lá pra mais uma pescaria lá na Serra Bruta. Opa, hoje foi feia lá, hein? Acabou com as traias do capial, velho. Certo, quebrou tudo minhas varinhas, amor. Peixe aiada bruta demais da conta, mano. Pelo amor de Deus, tem que pescar com bambu daqui a pouco. Varão de bambu. É a melhor coisa mesmo, velho. Então vamos lá de novo, vamos lá. Leonardo falou que vai estar lá hoje pra pescar, vai estar doido pra pescar uma serinha nova. Vamos ver que hoje não consegue tomar aqueles brutão que fica tudo lá. Aí, vamos lá! Cantada seria logo cedo, velho. Aí, coisa linda, hein, ó. É bom morar no sítio, né? Acordar cedo com um canto de jaó, com um canto de tucano, com um canto de siriema. Aí. Ó. Show de bola, né? Show de bola! Não tem pra ninguém. Aí, amanhã, segundo dia, comendo comida já logo cedo aí. O café da manhã do capial já é a marmita, 7 horas da manhã. Vamos lá. Segundo dia de pescaria aqui na Serra Bruta, tá bom? Ontem a peixaiada deu show aí, quebrou tudo as traias. Ai, eu não tinha mais varinha telescópio pra pescar hoje, curta. E o coroné, e nem vara de bambu, que as minhas varas tá tudo lá no poção. Vamos lá, jogar uma ceba e começar. Thank you.
Deus tirar Deus essa. Peraí. Nossa, mas. Ai, não dá pão de vara não. Dobra a varinha assim, é. Dobra a vara aí, ó. Aí, dobra aí. Rapaz do céu, parece um saco de adubo, falei. Escapou. Quebrou, velho. Rasgou o bico. É. Essa era boa. Ai, foi embora o boi com a corda. Foi embora o boi com a corda, velho. Tô falando aqui, é bruto. O nome da ceva aqui? Já pus nome, é ceva bruta. Ceva bruta. É? Ceva bruta, já pus nome. Aqui o sistema é bruto. Que o sistema é bruto, velho. Já valeu, já. Pra gente ter sentido o peso dela, já valeu. É te lava de 3 quilos. 3 quilos. Lá, merenê. Mas tô falando. Aqui o sistema é bruto, velho. Vai brincando. Ô, Léo. Eu podia ver um esquema de... O pessoal enche o saco pra pescar comigo, não dá pra trazer, não? Vamos combinar. Mesmo? Vamos. Acha? Olha, ai, que bem. Vem, pode combinar. Vamos. Aí, que beleza, ó. Aí, ó, pra, vai... né? Trazer o pessoal aí que quer pescar, quer. Então não vai conversar na vez trem. É, vou ajeitar as treinas, quem quiser vir pescar o capial vai pegar aqui no domar os brutos aqui. Os brutos, é. Não, vamos combinar, vamos ver. Vamos ver o pessoal aí que quer pescar. Então vai que eu vou buscar a minha agora também. Obrigado mesmo, olha a lobozona. Tá, mãe da bichona. Olha que bonita, hein? Bonita. Ai. Eu comi umas traíras fritas, tem que ver aqui, eu peguei 6 traíras. Boa. Nossa. Muito boa, ó. Tá, tirar a ponta bonita, mano? Opa! Briguenta, hein, rapaz? Ah, não entrega, não. Oh! Obrigado mesmo, bicha bonita. É. Show de bola. Agora ela vem, agora já pranchiu. Olha lá, bichão. Pega que eu vou pegar o passar agora. Quer puxar ela, tá? A avó dela foi embora, hein? É, a avó dela foi embora. Aí, ô! Aí, que bonita, mano. Aí, ó. Essa é das cascudas que você falou. Essa é. Não é? Daqui... Não, é a Gift. Essa é? Aqui é. Mas não é verdade, não precisa ficar vermelha. A Gift? A Gift, é. Tirar a peça é a Gift. Que... Show de bola, hein? Pesqueira mesmo. Essa é brancona, velho. Nesse anzol não tem boca não, danada. Nesse anzol não tem boca não. Bichona aqui, aí você vai miar bonito. Aí você vai miar bonito. Olha o tamanho dela, que a bicha é braba mesmo, uma vara mole. Olha. Vai, ô, Bocudo. Bocudo.
Tava aí na boca da bicha, velho, o zoião. Aí. Olha, olha, chincou de novo. Rapaz do céu, olha isso. A bicha é violenta, né, rapaz? Nossa. Que lá pra nativa não tem pra ninguém, né? Ah, ela é. Brigueta, é demais, né? A bicha é brigueta mesmo, rapaz. Olha. Olha. Ó. Aí. Ó. Aí. Você vai. Você vai em pesca e pague, né? Não é, é assim. Ah, ela é bobona, né? Ela dá aquela. Olha lá, rapaz. Olha lá. Aí, espera que ficou de novo. Ai, a bicha não dá sossego, não, não entrega não. Olha. A bichinha não entrega não, hein? Hã? Não. Ai, que gostoso, tá? Aí, traz ela aqui, papai, pro sacanagem. Vai, vai pro óleo, vai pro óleo. Vamos ver, vai pro sapo. Olha, velho, essa é a nativa. Ah, essa é a lapa nativa, ó. Essa é? Ó, oh. Oh, coisa linda, chubuni. Olha o dinossauro. Olha o dinossauro. Olha lá. Esse é aquele monstro do Lago Nessa que a turma fala. É. Ela lago... não brigou ainda não. Ia falar agora pra você. Olha lá. Agora que ela vai brigar, ó. Nossa senhora, que tamanho de lá. Olha lá. Oh, meu Deus do céu. Não deixa escapar essa não, pelo amor de Deus. Ah, não. Olha. Vou trazer ela devagarzinho. É. A ver que ela vai fincar de novo. É, ela vai dar uma guardada. Ó, olha lá. Na hora que você colocar o passador, olha lá. Ai, falei. Caramba! O passador, vai. Eu vou deixar na água, já você traz e põe ela dentro. Ai, nossa. Olha aí. Olha! Nossa senhora, que bicho nervoso! Que bicho. Ai, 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 ai. Você acha que não vai escapar. Olha lá. Vai, domina ela, domina ela. Ela. Ela põe ela dentro. Traz ela devagar. Põe ela dentro do passaguá. Não pode mexer o passaguá, vai que ela entra dentro, vai. Vai, vai, vai. Ai, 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 ai. A varinha estralou. Não estrala não, filha. Não estrala não, filha. Vai, danada. Nossa, tá uns 2 quilos essa tilápia. Não der mais. Doido, doido, nossa! Tamanho de tilápia, moço! Que é isso? É um saco de adubo, uma sacolinha de mercado. Eu vou pegar isso, vou. Vai no bico, põe a mão dentro do bico dela. Deixa eu ver. Põe no bico, você trava ela. Deixa eu ver se eu consigo pegar ela aqui. Essa vai se furar. Essa é do Nilo. Olha lá. E a mão no bico dela aí? Deixa eu pegar ela aqui. Aê! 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 Isso aí! A bicha mijinha lá. Olha o tamanho do bico da olha. Bicha. Vamos ver? Mostra a bichona aí. Olha aí, coisa linda. Aê! Bicho bonito! Aí que beleza. Olha aqui, deixa eu tirar o retrato. Aí, pessoal. Vem pescar aqui, ó. Aí, ó. Conversa com o capel, combina com ele e vem tirar as branconas daqui, ó. Aí, ô! Ó, como é que mija, ó. Olha. Lá pra mijadeira, velho. Show de bola! Coisa linda! Que brancona chique. É dinossauro mesmo. É o dinossauro. Você fiz ela ver parecendo um dinossauro. Show de bola. Vai pra água. Vai pra água, bicho. Vai pra... Vai, bebê. Vai, bebê. Vai criar bastante lá pra nós. Ai, ai. Deu sorte que hoje nós não quer comer peixe. Né? É.